Bom dia, quem fala é Play Começando número 6, mais um vídeo, estou aqui trazendo pra vocês o vídeo de GTA V online. Enfim, tá o Spies, o Zeal, o Unstop, o Avenge e o Arthur, o canal dele está tudo aqui na descrição. É nóis e fiquem aí com o vídeo. Eita, só vamos, tá tremendo o controle, caiu um monte de coisa. Já é frenético, já. Vou rodar o cara de isenção aqui, hein. Arthur, tudo... Nossa, já peguei? Eita, bola. Avenge, sem ser licença. Não fica no meu vácuo não, véi. Ah. Deixa a mim de passar, né? Ai, quais são as pagas? Calma, calma, calma. O L2 é freio. Ah, eu sei, mas aí ela com uma pra nossa. Trás já, mano. Assim, eu até abri a curva com medo de alguém bater em mim. Nossa, isso mexeu no Batista, você abriu junto. Quem é que tá aqui? Ô, Arthur, não começa, vai. Tá tem primeiro, velho. Passa direto aí. Eu falei que eu tô aprendendo, vocês criaram um monstro. Um monstro tentando proteger o Zeab rodando. Nossa! A corrida é fácil, automática é fácil, né? Ah, não tá automático não, pergunta pro Arthur aí se tá fácil. Automático, é? Nossa, engraçado. Deixa eu vou fazer questão de rodar eles, já. Ai, Arthur! Eu vou com a fé. Oh. Ai, Guima! Nossa! Sai! Sai, Avenge! Toma! Otário! Otário! Passei. Acho que dá pra desumildade. Desumildade eita, não é eita. Bom, mano. Como não é bom? Não é bom, fiquei em último agora. A desumildade tá em último? Parece que é tipo uma porta de Narnia pra ele, mano. Porta ele de quê? De Narnia, tu entra na porta e vai pro último lugar. É, então. Ele fala os negócios e depois ele vai e erra. De Narnia. Porque é desumildade, a vida cobra. Nossa, que da hora o foguinho azul. Vida cobra? Mas cobra? A nossa, vida cobra e a gente ai! Tem que... Nossa! Ah, eu tô em penúltimo. Alguém machando... Alguém achando que aqui é o The Voice, ó. Ó, a Avenge errando ali. Emocionado aqui. Que isso, a Avenge jogando pra porra. Nada, né? Pô, é, Avenge, o cara tá Velozes Furiosos, tá antes que eu aqui. Meu Deus, a Avenge! Você é burro! Pô, mulher! Que corrida é essa, velho? Eu desvi da hora você! Essa corrida. Você bateu no meu carro! Toda corrida você que eu puxo bateu na hora, no véio, meu carro. Só que eu não consigo terminar, né? Porque eu eita, mudo. Pega a câmera. Nossa, ai, mudou a câmera. Mais estranho isso aqui, velho. Caraca. Cadê os negócios automáticos agora? Ó, tem um cabrão passando aqui por cima de mim. Ó. Eita, eita, eita. Entrou no fundo. Eita, Zé. Eu sempre acho que é o Elijah, mas é o Avenge. Não se preocupa não, não se preocupa não, Spax, que de 1 milhão, quando você chegar em 1 milhão, você vai fazer pra você. Mas aí você vai estar com a idade já mais avançada, eita. Com a voz grossa, não vai ser essa voz sua legal que você tem. Não vai ser essa voz de... Voz de doce, né? É, exatamente. 1 milhão de inscritos, Spax. Vai ser voz de psicopata, dá medo, mano, isso aí. Vocês estão me ouvindo? Não, não. De vocês? É? Nossa, ó, olha. Então, stop, eu não tô te ouvindo não, que você tá muito pra trás. Nossa. Olha só, pra uma volta só, seu arrombado. Eu vou tomar inicial, não sabia como era a corrida. Acabou já, é. Muito fácil. Repete eco. Muito fácil. As Spikes me girou. Ah, foi sem 15 querer. Segundos não dá pra tomar inicial não, dá. Meu Deus do céu. Ah, claro que dá. Meu Deus do céu. Ô, tem como mudar a categoria, stop? Você põe outro veículo aí. Não, não dá. Isso, não. Isso, só pular, só pular. Ó, ah, não. Tá, não. Eu não quero tomar NC, não. Vai, só pular, só pular, vai a melhor. Já era. Nossa, na frente, mano. É um stop. No estilo, no NC no estilo. Vida, velho. Né, os caras é muito viciados. Uma curva errada, os caras já passam. Que bonito, chovendo de noite. Olha o Zé, todo romântico. Que bonito, chovendo de noite. E é porque eu tinha derrubado o Arthur, velho. Nossa, que essa, mano. Não caí. Quase. Alguém caiu ali, alguém quase caiu, azulzinho. Para. Não, Guima! Quase te giro, bem mano. Que bom, o espaço me copiou na cor dos meus carros, né? Eu sou bom demais, sabe? Sai, sai, Avenge. Don't stop believing. Sai, Avenge. Olha a ultrapassagem na Avenge. Não, bate reflexo. Oh, caraca, difícil essas. É. Mano. Eita, é. Foi mal, Guima. Só vamos. Caraca, velho. É. Ó, mó, difícil de fazer com os... o fogo aí que dá, ó. Hoje o fogo na chuva. Olha que lindo. É, mó. É igual se tivesse fogo. Eita, nós. Ô, mano, tá muito escuro, velho. Meu Deus. Porra. Ah, mano. Pô, deu a vez ali. Vou errar. Tava em segundo. Pela direita, viu, Avenge?
Ah, passa direto. Noru! Eu quase passei. Que é isso, Lavendi, que tá fazendo no cubo, velho? Tá com problema. Viu ali, né? Deu um mortal muito louco, fi. Qual carro você tá, Spax? Oi? Qual carro você tá? Ô, Gui, mas tá entrando caminho errado, Gui. Para, um stop, você buga minha mente. É sério, Gui. Não, tô só aqui. Adeus, Arthur, passa por cima. Nossa, tinha um elevador subindo ali. Eu gosto de jogar desentorno na chuva. Ah, eu também gosto de... Não, eu gosto de azentor, mas na chuva ele derrapa demais. Não, eu nem peguei. Eu acho que o Xizé tá mais escorregando, eu acho. Acho que o Xizé é melhor pra... Ah, eu rodei com o Xizé. Ai, bro! Ok, mas você foi pelo caminho. Patina pra caramba. Para, stop, eu já patinei aqui, tio. Eu tô te ajudando. Ah, você tá aqui do meu lado agora, miserinha. Nem sou eu, bora. É você sim. São duas voltas, dá pra alcançar o ar. São duas voltas, né? Já era, disparou, filho. Caraca, tem uma pessoa muito lagada ali. Parou nada. Isso aqui da hora, que esse clube. Puxa o freio de mão, Gamer. Bosta, mano. Puxa o freio de mão. Ah, errado. Eu errei também, aí. Mano. O chuva é um capeta, hein? Eu bati num poste, mano, dentro do tubo aqui. Como assim? Eu pulei errado ali, eu bati num prédio. Ah, mano. Ô, Gamer, você tá muito rápido, Gamer. Quase perdi meu aeropólio aqui na hora. Que tem, Gustavo? Que vergonha, mano. O stop você me frente, buga. Mano, como assim? Tá na não, sua... Tá não. Por um momento, um stop ficou feliz. Peguei, eu fui lá conferir. Oi, deu um... Nossa! Ai, ah. Caraca, mas cuidado com os prédios, tem que tomar aqui. Fiz uns mortais aqui dentro do tubo, filho. Isso aqui na hora da curva também. Pisar com o carro só um pouquinho, ou se ele já cai fora. Sim, sim. E Spags! Oi. I believe. Ai, eu só peguei atrás. Ai, cai direitinho, sai. Cai direitinho. Não pega meu vácuo. Boa. Você vai errar o salto aí agora que eu tô ligado. Ih. Pegou meu vácuo, né, safado. Eita porra, passou direto. Caraca, eu tô em terceiro. Ai! Caraca, tinha um tambor ali, mano. Também tinha uma mureta ali, viu, mano? É raiz. Duas voltas, duas voltas? Não, vou errar mais não. Duas voltas. Ô, Guima. Tá indo pelo caminho errado. Um stop. Você tá vendo a game aí? Tô. Ah, pra ele vai perder a corrida, né, ó. Quando tem repeteco, as pessoas... Zé. Mais bonitinho. Zé. O meu Deus. Pô, a vez de cair na corrida, velho. Não, tô calado. Ele tá quietinho, tá parecendo um viado. Só fica aí dentro do armário. Não gosta de chuva. Não, é mó cascão. Não gosta de chuva, velho. Igual vem na outra, agora eu tô com um bicho. Na chuva ele fica... Recupera! Morre de choque ali, tá ligado? É a primeira vez que ele tá tendo contato com a chuva. Ah, eu vou cair fora. É o ponto fraco dele, tá ligado? Não, Ih, Arthur! Ah, quem foi? Opa! Quem foi o quê? Você bugou ali e eu só passei. Acho que eu passei alguém aqui, hein? A Guima veio me atrapalhou ali. Graças, trouxa. É a Guima, tô junto com ela aqui, ó. Salvando, Spikes. Ah, Spikes, competindo com a Guima? Ah, nem vai. Não, Spikes. Comigo, ela disparou. Ah, na verdade, eu passei a Guima. Oi, Spags. Ah, não, a Guima disparou. Ah, travei aqui. Na Guima. Só pra dar uma volta. Não, ela tá longe. Ô, mano, a parte aqui que tem o caminho pra esquerda, aí você pegar a direita, tem uma fumaça cabulosa, velho. Mó confunde a visão. É porque é a última volta, né? A última volta parece essas fumaças boladas aí. Boladona. Ó, que. Nossa, mano, eu vou pegar o pé. Pô, essa curva aqui com o Entity é. Tão perto, mas tão longe, né, Sapopo? Ah, mano, valeu vocês. O quê? Tô vendo a lanterninha de vocês. Ai, velho. Eu fiz a curva devagar. Curva na chuva. O drift. Eu também. Ai! Quase bati no poste de novo. Ih, Arthur errou, hein? Ô, mano. Nada, você é louco. Diz. Vou errar aqui agora. Disforme. Ah, sai dessa, Spax. Olha só, eu errei mesmo. Sai dessa. Ele errou mesmo. Fazendo os papos aqui, papo. O frame caindo aqui. Adeus, otário. Caralho, mano, a vista tá muito longe, eu tô fazendo as coisas aqui, mó nada a ver. Eu vou puxar o cabo da internet da Arlu... Ela vai cair. Pra quê? Meu Deus. Aqui, tanta coisa comigo, eu tô mó longe de você. Longinha, né, entre aspas. Caraca, a vista ficou muito pra trás, velho. Não tô entendendo. Aqui lá na frente, filho. Primeira vez jogando no jogo? Não, acho que eu vou errar, hein, não sei. Erra, não. Eu sou desenho. Eu não sou instável na chuva. Então por isso você tá entre os últimos. Só vai ser uma baixinha, velho. Instável. É, tá vendo? Tá em choque. Ele tá em choque, até baixou o microfone, né? Dois pagas. Ô, Avenge, parte desse medo aí, se tu for bem. A passou de você? Ih, errei aqui. Ela tá em segundo lugar há muito tempo. Aqui, meu Deus. Errei aqui. Vira o Arthur aí.
Tá mais tempo não, alguém vai terminar agora. Não sei. Tem uma cola dela, mas ela vai terminar agora, ela. Vira o Arthur pra mim aí, vai, mano. Coloca a pressão. Nossa, que ela é. Vai, o Arthur tá mó atrás. Coloca a pressão aqui, Brum, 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 brum. É nosso! Tá bom, tá bom. Queria mandar um beijo pra quem não acreditou em mim. Ganhei em segundo lugar. Enfim, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe seu like favorito, inscreve no canal se você não participou, que tá aqui na descrição. É nóis, valeu e fui!